やめる。お前自身の人生を生きろよ。誰かに奪われ捧げるだけじゃない、自分だけの人生をさ。こっちへ来いよ。俺たちは分かり合えるはずだ。理解などもはや必要ない。理解されようなどと思うものか。私はスコーピオンのソニアだ。マルス様に全てを捧げる、それが使命であり私の意志だ。他には何もいらぬ。ソニア、何を。ソニア、アントネス・ウェイルストロー。ソabandonné. Vis ta propre vie. Une vie que personne ne te volera, que personne ne sacrifiera. Choisis la vie que tu veux vraiment vivre. Viens avec nous. Je suis sûr que tout le monde te comprendra. Allez, viens. Chevalier du Scorpion, je suis prête à me sacrifier pour Mars. C'est mon devoir, c'est ce que je veux au plus profond de moi. Le reste, je m'en moque. C'est ça que je veux et rien d'autre. Sonia, qu'est-ce que tu fais? Sonia!
êtes là, père. Viva a tua própria vida. Não aquela que te foi roubada e sacrificada pelos outros, mas uma vida que é só tua. Vem connosco. Eu tenho a certeza que os outros te vão compreender. Ah? Já não preciso de compreensão. Achas que me interessa se me compreendem ou não? Eu sou Sônia de Escorpião! Ofereço tudo o que sou ao Lorde Marte. É esse o meu dever e a minha vontade. Não preciso de mais nada! Sônia, mas o quê? És tu, meu pai. És tu, pai. Por favor. Por favor. Ainda bem, meu pai. Eu tenho medo de ficar sozinha. Como parar? Viva a sua própria vida. Uma vida só sua, onde você não tenha que desistir das suas coisas pelos outros. Vem com a gente. Tenho certeza de que nós poderemos nos entender. Hã?
Eu não preciso de nenhuma compreensão. Eu não preciso que ninguém me entenda. Eu sou Sônia de Escorpião! Ofereço tudo de mim ao Lorde Marte! Esse é o meu desejo e o meu dever! Eu não preciso de mais nada além disso! Sônia, o que você... Sônia! Turbilhão de Altares! Pare! Não faça isso, Sônia! Você não pode! Não pode morrer aqui! É você, papai. Papai, é você? Por favor. Por favor, fica do meu lado. Que bom, papai. Tenho tanto medo de ficar sozinha. ¿Torturando? Es hora de que vivas tu propia vida. No una que te fue robada y desperdiciada. Una vida que te pertenezca. Ven conmigo. Verás que tú y yo nos podemos entender.
madre. ¿Eres tú, padre? Por favor. Por favor. Quédate a mi lado. ¡Qué alivio! Me da miedo. Estar sola.